Pra vocês, é banível? É uma coisa que quebraria o jogo pra vocês? Porque o cara que é do mobile e o cara que é do console, ele não consegue ter a mesma vantagem que você. Vocês acham que isso deveria dar ban? Você provavelmente já viu uma live ou vídeo de algum criador de conteúdo de DBD e talvez você tenha notado que o jogo estava muito mais claro e vibrante que o normal. Esse é o famoso filtro. Mas será que o filtro no DBD dá ban? Eu sou o Profits, o seu árbitro de DBD favorito e sem mais delongas, bora pro vídeo. A gente já fez outros vídeos nesse mesmo estilo, já virou quase um quadro do canal, é mais ou menos assim. Dá ban ou não? No episódio anterior a gente falou sobre crosshair, se crosshair dá ban ou não. Basicamente crosshair não dá ban, não tem como ele saber se tem crosshair ou não, porque tem monitor que literalmente coloca uma crosshair no meio da sua tela, você pode escrever, fazer um pontinho no meio da sua tela, crosshair não dá ban. A gente viu no vídeo anterior a esse vídeo da crosshair, a gente viu também que a tela esticada também não dá ban. Porém, a atualização desse vídeo da tela esticada, eles vão remover a tela esticada assim que lançar o patch da Sadako. Então fiquem ligados aí, amiguinhos da tela esticada, que reclamaram por muito tempo, que não gostavam da tela esticada, ou que mandavam defender a tela esticada, não tem muito mais discussão, porque eles vão tirar a tela esticada. Já saiu no PTB, a gente viu no PTB que a tela esticada ela ficava com barras do lado e diminuiu o FOV, não tem mais FOV aumentado, é por isso que eu digo que acabou a tela esticada. Você pode usar ainda a tela esticada se o seu monitor for numa resolução 4x3, aliás, fora do 16x9, também tem o 21x9, que é o widescreen, que aumenta o FOV, mas é o FOV para os lados, então isso já é outra conversa. A gente está falando do FOV para cima. Sempre que a gente fala de tela esticada, o FOV para cima é extra, entendeu? Esse era o problema. Novamente, a gente tem as regras. E novamente a gente tem dois exemplos de a tela sem filtro e a tela com filtro. A gente vai ver se dá vantagem. Muitas pessoas acham que dá vantagem, mas a gente vai mostrar aqui, porque a gente gosta de trabalhar com fatos, e a gente vai ver novamente nas regras se dá ban ou não. Boys and girls, vamos começar com o DBD sem filtro. Vamos dar uma olhada. Eu achei, assim, eu tive que procurar, né? Porque, tipo assim, eu acho que todo mundo que eu conheço usa o DBD com filtro. Então, abrindo aqui, você vê mais ou menos como é um DBD sem filtro. Isso aqui é um jogo chinês, se eu não me engano, e o cara tá jogando no PS5. Os gráficos muito bonitos estão sempre no Ultra, né, no console, e vocês estão vendo que o jogo é bem escuro. O jogo é bem escuro. Normalmente, eles não fazem uma correção de cor no DBD, eles deixam o jogo com a saturação baixa e com a exposição baixa e com sombras altas, o que deixa o seu jogo bastante escuro. Vou deixar vocês dando uma olhada nesse gameplay de fundo para vocês acostumarem com a visão de vocês. Mas na minha opinião, isso aqui é muito escuro, cara. É muito escuro. Muito escuro. Eu não consigo ver direito muitas coisas que estão acontecendo aqui, porque o meu olho, né, tipo, a gente fica acostumado. Eu me acostumei com filtro. Quem não sabe, dá pra você colocar o filtro de reshade, ou então o filtro NVIDIA, ou dá pra você mexer nas próprias configurações do seu computador. E é aí que a gente vai falar sobre isso novamente no final. Mas por enquanto, eu só quero que vocês deem uma olhada nesse jogo, como ele é muito escuro saindo da caixa, né? Tipo, o jogo por padrão, ele é bem escuro. Pra vocês terem uma comparação, eu vou colocar pra vocês o DBD com filtro. Vocês acabaram de ver, né? Porque quem tava aqui na minha live acabou de ver. Mas pra quem tá vendo o vídeo no YouTube, toma o filtro. Qual é a primeira coisa que a gente vê com filtro, cara? Muito, muito exposto. E muita saturação e digital vibrance, né? A vibrância digital, né? Que é uma espécie de saturação digital. O jogo tá muito, muito, muito saturado. E como na minha tela, normalmente, eu acho que adiciona um pouquinho de saturação, eu não sei se eu tô com filtro ou não, talvez pra vocês fique mais saturado ainda. Cara, o jogo tá com exposição máxima, saturação quase máxima, e tá com as sombras no baixíssimo, e às vezes eles ainda colocam sharpness, né? Que é pra ficar bem definida as bordas. Vocês estão vendo? Eu vou pedir pro editor colocar em cima e embaixo pra vocês verem a comparação de como é diferente. Caralho, Profits, eu jogo no console há um tempão, mano. Eu não sabia que dava pra deixar o jogo tão claro, bicho. Mano, pois é. Então a gente já viu que dá uma certa vantagem. Você conseguir ver o jogo mais claro, tem diversas situações que isso vai afetar em game. Por exemplo, se você é uma Claudette que tá se escondendo, pro Killer, isso é muito melhor porque você vai conseguir ver ela com mais facilidade. Se ela estiver dentro do arbusto ou do lado do arbusto, menos em situações tipo no mapa do Deathslinger, que lá tem um arbusto que é impossível, o arbusto mais OP, não importa o filtro, você não vai ver o cara dentro do arbusto. Mas em situações no geral, o jogo fica mais fácil de você ver e vai ajudar também na sua vista, né? Pra você não ficar com a vista cansada de tentar forçar o seu olho porque o jogo é muito escuro. Tem gente que se acostumou a jogar sem filtro, eu não consigo mais jogar sem, velho.
Vocês estão vendo aqui que fica muito claro. Isso aqui é o menu, cara. O menu normalmente não é tão claro assim. Não é tão claro assim. Se vocês quiserem, eu posso mostrar o meu jogo e botar uma comparação pra vocês do YouTube, pra vocês verem como o mesmo mapa que tava no PS5, no PC é muito mais claro. E agora a gente viu que dá vantagem, entre aspas, né? Dá uma vantagem porque você consegue ver melhor. A gente tem que olhar as regras. Porque o objetivo desse tipo de vídeo é sempre identificar se é banível ou não. Pra você saber, né? Se você pode fazer, se você pode ir sem medo. E se você quiser reclamar com seu amiguinho, eu espero que você não reclame, porque, tipo, no console é impossível colocar isso, né? Tipo, é bem difícil, a não ser que você mexa na sua televisão. Então, sempre vai ter gente que vai reclamar desse tipo de coisa. Espero que você tenha chegado até agora para você saber se é bom ou não. Vamos dar uma olhada aqui. A gente sempre passa por tudo, a gente procura other hacks, vamos dizer assim, que seriam outras trapaças. Usar um programa de terceiros ou outras ferramentas para ganhar uma vantagem que seria injusta competitivamente e que não estava dentro do jogo. É a mesma situação da tela esticada, cara. Dá vantagem? É que dá. Um pouquinho, mas dá uma vantagemzinha. É a mesma situação anterior do crosshair e da tela esticada, porque não dá pra saber, velho. Não dá pra saber se você tá com filtro. Porque você pode colocar no próprio computador. Você não precisa usar o reshade, você não precisa usar o filtro NVIDIA. Você pode utilizar as próprias configurações do computador. Então, é o tipo de coisa que, por mais que a Behavior talvez não goste, não é banível, porque eles não vão conseguir banir todo mundo que tá utilizando, porque vai ter gente que vai conseguir utilizar isso a partir do próprio software do computador, que tecnicamente seria outro programa além do DBD, mas como é que eles vão saber? Eu não sou desenvolvedor, mas eu acho que é muito difícil você banir todo mundo que tá usando esse tipo de programa, então eu acho que não é banível. Pra vocês, é banível ou não é? Deveria ser banível ou não é? É uma coisa que quebraria o jogo pra vocês? Vocês já acham que é uma coisa que quebra o jogo? Porque o cara que é do mobile e o cara que é do console, ele não consegue ter a mesma vantagem que você. Então vocês acham que deveria dar ban? Eu acho que essa é outra pergunta que talvez eu coloque no vídeo depois, mas vocês acham que isso deveria dar ban? Eu não queria entrar no mérito de esse cara usa, aquele cara usa, porque, assim, não é um exemplo, né, pô? Ah, eu uso, eu não faço live, não sou banido. O Souza só usa, faz live e não é banido. O no fulano de tal, maior ainda que o Souza, usa e não é banido. Banisse aquele cara, eles iam ter que banir todo mundo que usa. Aí iam ter que ficar olhando a live de todo mundo que usa, pra saber todo mundo. E vocês acham que eles vão fazer isso, boys and girls? Eles não veem a live do pessoal nem pra dar a camiseta da Twitch. Eles só estão prestando atenção quem tá no Twitter pra, sei lá, mandar um banzinho pra pessoa. Se a pessoa fizer um meme com eles, e realmente eles já fizeram isso. Já tiraram fogo e vão despedir um cara porque ele postou um meme. É isso, boys and girls. Se você gostou desse vídeo, você vai amar esse outro que está na sua tela agora. Só não esqueça de comer seus vegetais, beber sua água e nunca deixar de ser essa pessoa maravilhosa. Eu vejo vocês no próximo vídeo.